Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente, repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou-lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de Lucas, capítulo 1. Começando no versículo 68. Bendito o Senhor, Deus de Israel, porque visitou e libertou o seu povo e fez surgir para nós uma força de salvação na casa de Davi, seu servo, como tinha dito no passado pela boca de seus santos profetas, salvação que nos livra de nossos inimigos, da mão de todos os que nos odeiam. Ele tratou com misericórdia a nossos pais e se lembrou de sua santa aliança e do juramento que fez a nosso pai Abraão, de permitir que, libertos da mão dos inimigos, o servíssemos sem medo, em santidade e justiça diante dele, todos os nossos dias. E tu, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, pois irás à frente do Senhor para preparar os caminhos dele, para dar ao seu povo o conhecimento da salvação mediante o perdão de seus pecados. Graças ao coração misericordioso de nosso Deus, pelo qual nos visita o sol que nasce do alto, para iluminar os que estão em trevas e nas sombras da morte, para guiar nossos passos por um caminho de paz. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem. Uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, oremos pelo povo brasileiro, por toda a humanidade. Oremos por justiça social, oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enfermas, por aquelas que sofrem tribulação. Oremos por paz, oremos por proteção. Oremos, Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal,
e jamais nos conformarmos com a opressão. E para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la na manutenção da justiça entre os povos e as nações. Para a glória de teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus eterno, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada, a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida, a não ser a força do amor, guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo. E na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Coloquemos agora diante da presença de Deus as famílias enlutadas, as pessoas enlutadas. Deus conforta, ampara e fortalece a essas famílias, Senhor, a essas pessoas. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara-nos e conforta-nos neste luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplarmos a ressurreição por Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, olha para as pessoas que sofrem por conta da fome, do desemprego, da miséria, do desalento, do desamparo, do abandono. Senhor, livra-as do desespero. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Deus, derrama bênção de saúde. Bênção da saúde, Senhor, para todas as pessoas que agora se encontram enfermas. As pessoas vítimas da Covid. As pessoas que sofrem com a síndrome pós-Covid, com as sequelas do vírus. Senhor, derrama bênção da saúde sobre essas vidas. Oremos. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre esta pessoa que aqui se encontra, acometida de enfermidade. Revela em seu coração a plenitude do teu amor, fortalece seu organismo e dá conforto a seu corpo, para que seja plenamente sarado. É o que pedimos em Cristo Jesus. Amém. Deus, Pai de amor materno, nos protege, nos guarda, nos livra de todo mal e perigo. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Coloco diante da presença de Deus todas as pessoas que agora escutam este ofício. Os pedidos de oração foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, por tua infinita misericórdia, escuta a nossa prece. Oremos. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo mal. O Senhor
receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Oremos, o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. Confiemos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós e tenha misericórdia de nós. O Senhor, sobre nós, levante sua face e nos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, agora e para sempre. Amém.